Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Ex-presidente da República José Ramos Horta, russo para governo, na liga busca tentação a tu gasta ossam para infraestrutura, também impossível a tu remata e retina em rihung rua, runulurecem rua. Ex-presidente da República José Ramos Horta considera infraestrutura ida agora, né? Bele halo deit manutenção, la liga tenta halo fong, também impossível a tu remata e remandato governo ida agora, né, nian. Ramos Horta hateten dia kliu fo priorideri ba sektor agrikultura, hanesan kafe, modo, pekuaria, tamba sektor sirne, hanesan ba jeba ekonomia. Buka tentasan otu gasta osan bot ia infrastruktura. Infrastruktura ke halo dadaune, buka deit halo manutensan, lalika bo, lalika tenta halo fon, tamba impossible atu ramata ia mandatu a governo enian. Prioridade ba agrikultur sirang, Hari ini sama proteksi mbak produktor kafe, masih ada produktor modo, produktor iPhone, produktor karau, bibi, fai, timur nih yang, sih ada maka nesa base dari ekonomi ya. Dan sektor privado timur di kliu, studi di dia tina tina mai deh, saya ada maka total saya ada, prioritas seguridad alimentar, prioritas saúde, prioritas edukasi. Tolo, né? La Liga busca tentação de gastar o sambot e a infraestrutura. Infraestrutura que halo da daune, busca deit halo manutenção. La Liga bo, La Liga tenta halo fonte, também impossível a tramata e a mandato a governo reunião. O situação política railaran precisa liu setor produtivo sira, nebe se for benefício liu ba povo. Clementino Maia, GMN.